Isso que eu não vi nem quis ir, né, na real. Nem quis ir. Eu fui! Fala da puta. Vai, Léo. Vai. Vai. Aí. Caralho, o pai foi de braduro. Olha lá, se liga. O bicho mandou. Pegou o aqui. O Ué! Ué! Aí, olha. Que aula, rapaz. Que aula absurda.